Assista até o final. Os macacos vivem em bandos e têm hábitos diurnos. As cabras foram um dos primeiros animais domesticados no Oriente Médio. Os coelhos possuem orelhas e pernas longas. Quando a porca dá cria, podem nascer até 12 filhotes chamados leitões. Produzem uma média de 25 a 50 litros de leite por dia e elas descansam uma. Estamos muito felizes que você está gostando do vídeo.